Olá amigos e visitantes do canal, seja muito bem-vindo. Este é o canal Power Byte Manutenção e eu vim trazer hoje para vocês uma dica sobre manutenção de celular muito interessante, muito importante e também que muita gente não sabe como fazer. Eu vou ensinar para vocês hoje como ligar os aparelhos da LG na fonte de bancada. Porque, como a gente sabe, os aparelhos da LG, quando a gente liga da forma tradicional, que você põe a garrinha preta da fonte de bancada no negativo e a garrinha vermelha no positivo, o celular não liga. Então, eu estou aqui com esse celular que é um LG Joy. Eu vou abrir aqui ele, tirar aqui a tampa traseira, mostrar aqui para vocês a bateria. Olha, tem essa bateria aqui. Onde aqui está marcado o negativo e aqui o positivo. E eu posso perceber que ela tem quatro terminais aqui, ó. Eu tenho este terminal, este e esse. Então uma bateria de quatro terminais. Consequentemente, o seu conector vai ter também quatro terminais aqui, ó, onde ela é encaixada, ó. Eu tenho quatro terminais aqui, ó. Sendo que o negativo é esse que corresponde ao mesmo negativo lá da bateria e o positivo é este. Como é que funciona? Se eu ligar a ponta preta da minha fonte de bancada, a garrinha preta aqui no caso, o negativo e a garrinha vermelha no positivo e pressionar o botão power, veja o que acontece, ó. Olha aí, aparece apenas o símbolozinho da bateria. E não inicia o smartphone. Então, qual que é a dica, pessoal? A dica é a seguinte: quando a gente conectar as garrinhas da fonte de bancada, a gente tem que dar atenção para o seguinte pino desse conector, para esse pininho aqui, ó, que é o pino que fica entre o negativo e o positivo. Quando a gente conectar, a gente tem que dar contato entre o negativo, que está marcado o mesmo negativo da bateria, com esse pininho aqui também. Esses dois têm que estar junto e o positivo vai no lugar do positivo mesmo. Com essa configuração, o smartphone liga. Vou mostrar aqui para você como isso funciona. Eu pego aqui meus conectores da fonte de bancada e vou conectar aqui o pino positivo e com jeitinho, pessoal, eu interligo aqui, ó, essa garrinha, o pino negativo dessa fonte com o terminal que fica entre o negativo e o positivo. Eu seguro de uma forma que eles ficam conectados entre si. E eu pressiono o botão power. E o que que acontece? Olha aí, o smartphone liga. É isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado. Compartilhe o vídeo com seus amigos aí nas suas redes sociais, nos seus grupos no WhatsApp, que em breve estaremos postando mais vídeos.